aqui quem fala é o Milton Leite. Ao meu lado temos um cara que conhece muito bem os atalhos do campo, que será o nosso comentarista nesta partida. Mesmo, Mauro Betti. Olha, eu não sou jardineiro, mas a gente tenta aqui de cima entender alguma coisa. Mas quem sabe mesmo é quem joga. Quem não sabe, fala como eu. Quem sabe, faz. Como você, Milton Leite, e os caras que vão pro jogo agora. O juiz autorizou e a bola rola. Vai tentar entrar ali pelo meio, mas tem que aparecer alguém, tem que ajudar. Essa bola boa. Lá vem ele com a bola de novo. Cuidado, cuidado. Tentou dali. O juiz está marcando a falta. Vem a bomba! Mais uma vez! Errou, faltou caprichar mais. Tá esperando o quê? Vai chutar ou não? A chance é toda dele. Desta vez não entrou. Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. E ele aparece para o corte. Está pintando aí um contra-ataque, é só saber organizar. Por cima da trave. E o time perde a bola no ataque. Mostrando toda a sua habilidade. Foi bem no lance e fez o corte.
levou pela esquerda e vai mandar para o meio da área. Cruzou. Ele estava esperto no lance, hein? E ele chega bem para acabar com o ataque. A batida de longe. Roubou a bola na hora certa. Recebeu livre na ponta. Meteu de longe. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Chega com tudo e recupera a bola. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Vai sair cartão e é vermelho. Vai sair mais cedo do jogo. Olha que cruzamento caprichado. Mandou para fora do gol. Minutos de jogo. Será que essa bola vai chegar? Ele vai chegando, tem que cruzar logo essa bola. O zagueirão tira dali, foi na base do Bumba Meu Boi. Agora a chance, vai bater. Foi bem no lance, fez o corte. Arriscou, olha a chance. Errou o chute e ela saiu à direita do gol. Vai ver que os caras não estão botando muita fé no goleiro, porque estão a toda hora chutando de tudo quanto é lugar. Que beleza, hein? Ele parece um armário. Vai daí. Nessa, o goleiro garantiu o bicho. Levantou bem no meio da área. A chance era boa, mas ele perdeu. Ele sofreu uma entrada dura, recebeu a falta e terá uma oportunidade na cobrança. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Bola fácil demais para o goleiro. Que chutinho, hein? Chegou de cabeça. O chute saiu fraquinho demais. Nossa, o goleiro foi no pé do adversário para bloquear. Lindo lance.
Agora ele já mandou a bomba. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. Vai cruzar no meio da área. Olha que chance para chutar. Não deixou passar e ela foi lá para a linha de fundo. Ganhou a disputa de bola com autoridade. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. E o time consegue conter o avanço do adversário. Lá vem eles de novo. O juiz não viu falta, também não, você viu? Olha que chance para chutar. Olha só a categoria do goleiro, chegou e não fez a falta. Chegou com tudo para dividir e se deu bem. Olha que chance para chutar. A chance é toda dele. E o cansaço dele já está aparecendo, hein? Ele vai chegando, tem que cruzar logo essa bola. Jogou no meio da área. Essa aí foi para fora. Quase 30 minutos de futebol até agora. Ele nem dominou direito e a pressão já chegou forte. Ele avança, ninguém segura ele. É lateral. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Jogou lá na área. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Vem a batida! Para fora a bola! Foi um passe de cinema de arte e uma finalização de filme de terror. Ganhou a disputa de bola com autoridade.
tá bonito demais, mas tem que soltar a bola. Ele chegou muito bem para desmanchar o ataque adversário. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Ele já está dando claros sinais de cansaço. Dá uma olhada. Jogou lá na área. Essa aí foi para fora. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. A bola mal chegou e a marcação já está forte em cima dele. Procurando opções para o passe. Que foguete! Impediu o ataque adversário. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Não falta muito para o intervalo e ainda 0 a 0. Roubou a bola. Agora foi bem, tira o perigo dali. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Afastou o perigo. Chegou ali para acabar com a brincadeira. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Vai passar voando ali pela direita. Chegou com tudo para a dividida e se deu bem. Que bela recuperação, hein? Está indo para o gol. Arriscou para a meta. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. O treinador só precisa passar tranquilidade no vestiário. O time está jogando bem, só não está sabendo converter as chances que criou. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Já rolou a bola para a segunda etapa. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Ele segue com a bola. E agora, vai fazer o que com a bola? E ela ficou na mão do goleiro.
Está procurando alguém para receber a bola. Dá uma olhada. Alguém tem que aparecer. Agora não dá para perder. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Aí está uma ótima chance na cobrança de falta. Jogou na área. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Ele já está dando claros sinais de cansaço. Dá uma olhada. Chegou com tudo para dividir e se deu bem. A bola mal chegou e a marcação já está forte em cima dele. Juiz apita, tiro livre direto. Lá vem a batida. Boa jogada ali pela esquerda. Pode organizar bem a jogada. Resolveu se mandar pelo lado esquerdo. Ele procura o espaço para cruzar. Conseguiu afastar o perigo. Não deixou passar e ela foi lá para a linha de fundo. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Ele procura o espaço para cruzar. Não perdeu a disputa no corpo a corpo. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Foi para o meio da área. Retomaram a bola na hora. Olha que chance para chutar. Ele vai chegando, tem que cruzar logo essa bola. Boa roubada de bola, sem falta. Está pintando aí um contra-ataque, é só saber organizar. E a defesa levou a melhor na jogada. Roubou muito bem a bola ali atrás. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. E o juiz não entrou na dele, não. Mostrou o merecido cartão amarelo.
soltou a bomba direto pro gol. Essa nem passou perto, foi longe, longe. Faltou um pouco mais de capricho, né? Tava na cara do gol. Chega com tudo e recupera a bola. Pode arriscar daí. Está aberto o placar. Sobrou para ele, ele botou no canto direito, sem defesa para o goleiro. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. E o time consegue conter o avanço do adversário. Ele avança, ninguém segura ele. A defesa tira o perigo dali. Ele vai bater o lateral. Impediu o ataque adversário. Tentou dali. Nenhum esforço do goleiro para fazer a defesa. Ganhou a disputa de bola com autoridade. Ele parte para cima para ver se resolve tudo sozinho. O juiz acaba pitando uma falta. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Está lá na área. Afastou o perigo. Ele precisou se esticar todo para ficar com a bola. E o cansaço dele já está aparecendo, hein? Vai tentar entrar ali pelo meio, mas tem que aparecer alguém, tem que ajudar. Agora a chance, vai bater. Olha lá, ele está indo para o meio da área. Deu uma bela recuperada de bola. Que bela enfiada de bola. Olha a chance aí para fazer.
Apesar do escanteio, foi um corte inteligente da defesa. O técnico não está gostando do rendimento do time. Fará a primeira alteração. O cara estava pedindo para sair para ser expulso. Mandou bem o treinador ao trocá-lo antes que ele recebesse o cartão vermelho. Quase 30 minutos da segunda etapa. Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. Ficou uma dúvida ali, mas o juiz diz: segue o jogo. Olha que chance para chutar. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Aguentou firme e ainda levou a melhor. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Não, ele tirou a bola antes que chegasse ao jogador de referência. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Agora foi bem, tira o perigo dali. Rapaz, pegaram todo mundo em calça curta. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Olha que cruzamento está sendo feito. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Rapaz, pegaram todo mundo em calça curta. Capricha no cruzamento. Bola fácil demais pro goleiro. Que chutinho, hein? Roubou a bola. Bela roubada de bola. Foi para retomar a jogada e conseguiu. Ele procura o espaço para cruzar. Olha ela lá dentro. Atrás por um gol. Corte providencial do passe. Olha que cruzamento está sendo feito. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. E ele chega bem para acabar com o ataque. Ganhou a disputa de bola com autoridade.
chegou com tudo para dividir e se deu bem. Ele já está dando claros sinais de cansaço. Dá uma olhada. A defesa conseguiu afastar. Agora a chance, vai bater. É agora, tem a chance, está no fim, tem que levantar a área. Acabou o jogo. Uma atuação simplesmente espetacular da equipe. Até o adversário bate palmas para o time vencedor. De partida. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção, pela sintonia, pela simpatia. Quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betting por ter me ajudado a fazer esta transmissão. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão. Thank you.